Pelo amor de Deus, faça alguma coisa. Estamos perdendo nossos filhos. O apelo é da mãe do soldado André Luiz Lucas Neves, de 27 anos, assassinado depois de tentar impedir um assalto a um grupo de mulheres na última sexta-feira. Muito abalado, o pai do militar também desabafou depois de passar o aniversário em luto pela morte do filho mais velho. Foi um aniversário com muita dor, muita tristeza, né? Coração sangrando. O pedido de justiça é para que os homens que confessaram participação no crime permaneçam presos. José Henrique da Silva Bento, de 30 anos, detido no dia do crime, assumiu ser o responsável pelos dois disparos que atingiram o soldado. Na hora que ele estava na luta corporal, eu assustei, porque o cara armado vem para cima de você, seu parceiro. O que você vai fazer? Se defender, né, não? Wilson Guimarães Filho, de 25 anos, se entregou à polícia nessa terça-feira, depois de ficar 4 dias escondido numa casa no bairro Arão Reis. Wilson admitiu ser o autor do disparo que atingiu Ítalo Pedrosa de Souza, de 22 anos, encontrado morto pela PM dentro do carro dos suspeitos, abandonado a 3 quarteirões do local do crime. Ítalo seria o motorista do grupo e teria sido baleado na nuca acidentalmente por Wilson, que durante a fuga carregava a arma roubada do soldado André. Eu e o Henrique começamos a contar para ele o que tinha acontecido e eu puxei a arma para mostrar a ele aqui, cara, o cara que deixou cair isso, ele reagiu e tal. E na hora que eu puxei a arma, ela disparou. Segundo eles, eles de fato já participaram de outros crimes, de outros furtos, roubos juntos. Mas eles disseram que não tinha envolvimento com furto de veículo. E ao que tudo indica, os elementos que a gente vem obtendo, é que existe a possibilidade sim de envolvimento deles, inclusive com outros grupos que atuam na região. José Henrique deve responder por latrocínio, já Wilson por participação nesse crime, além de homicídio culposo e o roubo de um outro carro usado na fuga. A missa de sétimo dia do soldado André Luiz Lucas Neves será amanhã, às 7:30 da noite, na Igreja Nossa Senhora da Divina Providência, no bairro São Luís, aqui em BH.